galerinha do Brasil, beleza? Tranquilo? Eu sei que a frase não é minha. Seja bem-vindo aí a mais uma live do Instituto Rodolfo Souza. A gente ao vivo para o Brasil inteiro. Show de bola. Depois da live passada, eu entrei no bate-papo. A gente bateu um papo. Hoje vai ser do mesmo jeito. Pode jogar as questões aí. Eu vou responder durante a aula. O gurizinho vai ficar ali respondendo para mim o que é pertinente dele responder. Se for da matéria, eu mesmo vou responder depois da live, beleza? Essa live aqui é só para que você entenda crase, o que foi me pedido, e figuras de linguagem. Apesar de achar que pode cair, claro, pode cair, mas que a prova vem um pouco mais difícil do que vocês estão pensando, hein? Na última live eu fui ler os comentários, tive o cuidado de ler um por um e vi que muita gente fica dispersa, falando coisas que não tem nada a ver, montando grupos e tal, enquanto outras pessoas estão assistindo a aula de natureza bacana. Então acompanha a aula, deixa para conversar sobre outros assuntos depois que terminar a live. Eu vou começar com crase, vou terminar com figuras de linguagem, para a gente chegar lá, tá bom? Beleza? Vou aumentar a letra, me pediram para aumentar a letra, vamos lá. Caramba, beleza, vai ser show de bola, ó. Eu sou o Diego Amorim, professor de Língua Portuguesa e Redações. Olha só que massa, aqui do Instituto Rudolf Nureyev. Então a gente vai lá, repara. Crase, o que você precisa saber de crase? E aí, respondendo a pergunta de alguns aí na live passada, porque agora, obviamente, eu não posso ler. Não sou médico. Escuta, crase é a junção de dois As. Se um A eu juntar com outro no meio da frase, eu tenho crase. Se você pensar comigo, crase, sabe o que significa? Esse A aqui é uma preposição pedida pela palavra anterior e eu vou juntar com um artigo ou um pronome da frase, da palavra posterior. Então, fazendo aqui variações sobre o mesmo tema, se eu tiver a mais nada ou nada mais a, ou seja, se um dos as falhar, não existir, não pode ter crase. Bom, se um dos as for facultativo, é porque a crase que você está vendo também é facultativa. Óbvio, se é a mais a, junto os dois, crase. Se não tem um A, não tem crase. Se um deles for facultativo, presta atenção. Põe suas dúvidas aí que a gente vai resolver. Então vou botar as frases. Imagina se o final, com a palavra aqui no plural, for as. É porque esse as aqui foi usado. Olha só que massa. Esse S prova o uso do as, então eu vou ter crase. Porque se o resultado final não tiver S com a palavra no plural, significa dizer que a ausência do S aqui é a ausência do as aqui, olha que massa. E a única palavra que recebe, vamos dizer assim, crase, é o aquele, aquela, todas as variações da palavra, aquele, aquela, todas, masculina ou feminina, não importa. Bom, se crase é isso daí, vamos a algumas frases para a gente entender crase, pode ser? Frasezinhas bacanas para a gente poder entender crase. Vou começar light, vou começar assim. Por exemplo, se eu disser assim, fui à festa ontem. Se eu disser fui à festa ontem, quem vai, escuta, vai a. O primeiro a, preposição, eu já arrumei. Festa, eu vou testar a palavra festa. Eu vou chegar para você e vou falar, eu estive em festa ou estive na festa? Quando eu falo eu estive na festa, o a está aqui. Tem dois, tem crase. Se tiver dois as, eu tenho crase. Eu sou um caçador de a. Se eu pegar o mesmo verbo fui e colocar e fui a uma boate ontem, só troquei festa por boate para não ficar a mesma frase. Quem vai, vai a. Mas boate, eu estive, presta atenção, eu tenho que respeitar a frase. O a está aqui, eu vou testar daqui para lá, igual eu testei aqui. Ó. Eu estive em uma boate ou na uma boate? Eu estive em uma boate. Então não tem a. Então não pode ter crase. Porque um dos as não apareceu. Só apareceu o primeiro.
Este a é só preposição. Atente para o fato. Vamos de novo. Referia-me, presta atenção, às pessoas de bem. Quando eu falo referia-me às pessoas de bem, quem se refere a pessoas de bem. Tá vendo o as aqui, ó? Tá aqui o S, não tá? Então ele usou o as, ó. Tem dois, tem crase. Vou fazer de novo. Referia-me, escuta, a pessoas de bem. Quando eu falo referia-me a pessoas de bem, eu usei um a, mas aqui não tem S, não tem o as, não tem crase. Para ter crase, eu preciso de dois as, e aqui eu só tenho preposição. Tudo bem? Beleza? Estou aqui esquentando a sua cabeça. Vamos para assim, professor, mas tem uns casos especiais em que essa regra aí não deve funcionar. Deixa eu te falar, não tem caso especial nenhuma. Escuta, presta atenção. Como assim não tem? Bem devagar. Se eu disser assim para você, chegamos a casa mais cedo. E aí, responde aí para mim. Chegamos a casa mais cedo. Responde para mim. Casa não está determinada. Vai ter crase? Vocês vão acertar essa. Quem chega, chega a algum lugar. Mas casa, eu estou em casa ou estou na casa? Eu ligo para você e pergunto, onde você está? O que você me responde? Eu estou em casa ou estou na casa? Você responde, eu estou em casa. Não tem a, não tem a, não tem crase. O a que sobrou é o primeiro, isso aqui é uma mera preposição. Aí eu vou lá e vou começar a colocar casa determinada. Casa da, vamos botar aqui, Juliette. Repara, presta atenção. Visitamos a casa da Juliette. Se nós visitamos a casa da Juliette, escuta, casa da Juliette agora está determinada. O que você marcaria? Com ou sem crase? Vê aí, com ou sem crase? Vai falando para mim as respostas daqui a pouco. Com ou sem crase, cambada? Vai lá. E aí, olha só, quem visita, visita alguém. Já não tem crase. Ó, escuta, não tem crase. Eu sei que a maioria de vocês errou. Não preciso nem ver os comentários, não preciso nem falar. Eu sei que a maioria errou, por quê? Porque vocês devem ter pensado assim, casa, quando está determinada, tem crase. Alguém ensinou isso para vocês. Mas casa, quando está determinada, na verdade, tem a. Olha, eu estou em casa da Juliette ou na casa da Juliette? Na casa da Juliette. Tem a, ó, tem a. Se tem a, beleza, mas não tem dois. Só tem um, só sobrou o lado de lá, só sobrou artigo. Beleza? Só tem um a. Só vai ter crase aí quando eu juntar os dois elementos. Se eu disser, voltamos, agora eu peguei um verbo aqui, ó, que eu tinha trocado em cima, você nem percebeu, voltamos à casa de vinhos, sei lá, né? Voltamos à casa de vinhos. Quem volta, volta a algum lugar, mas casa de vinhos, ah, tá determinada, faz o teste, estou em casa de vinhos ou na casa de vinhos? Não é na? Tem a, tem dois, tem crase, só vou ter crase se eu tiver dois as, não viaja não, hein? Ah, professor, mas tem uns detalhes antes de pronome determinado, não sei o que lá. Esquece isso, testa A mais A. Se os caras disserem assim, ó, encaminhei a Vossa Excelência o projeto de lei. Beleza? Vamos ver se esse A, Vossa Excelência, aí tem crase. Quem encaminha, encaminha algo, que é o objeto, a alguém, a Vossa Excelência. Aí eu quero saber se Vossa Excelência recebe ou não o artigo A. Eu falo, a Vossa Excelência chegou, ou eu falo, Vossa Excelência chegou. Eu falo, Vossa Excelência, esse A aqui não existe. Não tem A, não tem crase. Moleza, simples, direto, é só testar, não precisa de um monte de regrinha. Olha só por que não precisa. Referia-me a sua nota e a minha. Botei lá a frase gigante, com dois As, na mesma oração. Quem se refere a. Vai acompanhando aí mental.
Para de conversar água. Sua nota. Se eu disser a sua nota será alta, tem A, tem 2, tem crase. Vou tentar tirar esse A daí, ó. Eu posso dizer assim, ó. Sua nota será alta. Então esse A é facultativo, a crase é facultativa. Aí vou partir para a segunda etapa. Quem se refere a mais a palavra minha. Então vou lá fazer a frase, ó. A sua nota e a minha serão altas. Tudo bem? A sua nota e a minha serão altas. Tem A, tem 2, tem crase. Vou tentar tirar o A. Sua nota, ó, já vou dizer sem. Sua nota será alta e minha também? Ou sua nota e minha será alta? Não, é sua nota e a minha. O A aqui é obrigatório. Obrigatório, crase obrigatória. Esquece, decoreba. Vamos de novo. Botar um monte aqui pra gente ver. Posso começar uma frase com crase, ó. A diretoria, o caso foi levado. E aí, posso começar com crase? Ué, se tiver dois As, pode. Quer ver? O caso foi levado à diretoria. Quem é levado a. Mas diretoria, eu estive em diretoria ou na diretoria? Na diretoria, tem A, tem 2, tem que ter crase. Tudo bem? Beleza? É só testar os As. Teste. Por mais que a frase pareça difícil, esquisita, teste o A. Escuta a frase. Ela é igual a que eu recebi ontem. Escuta, um A está aqui. Não tem palavra feminina na frente, tem nada. Mas a crase é dada por A mais A. Quem é igual a mais que eu recebi. Eu venho daqui para cá e faço a frase. A frase é que eu recebi ontem é legal ou a frase é a que eu recebi ontem é legal? Qual das duas se refere? Não tem A aqui? Tem A, tem 2, tem crase. Toda vez, sempre que você for testar um A, testa o primeiro, testa o segundo, se houver dois As, você tem crase, tudo bem? E aí um detalhe importante que eu vou chamar a atenção de vocês aqui, que também tem, diz respeito a A mais A, mas é mais fácil você entender por aqui. Se a expressão é feminina, qualquer expressão, tempo, modo, se a expressão é feminina, modo, tempo, espaço, é feminina, tem crase, beleza? Então vamos testar esse negócio? Se é feminina, tem crase? Às vezes é uma expressão feminina. A moda é uma expressão feminina. Ele estava à espera, é uma expressão feminina. Sairemos à noite, expressão feminina. À medida que como engordo, expressão feminina. Toda vez, cabadinha, toda vez que tiver expressão feminina, vai ter crase. Se você disser bacalhau, a Zé do Pipo, também vai ter crase. Por quê? Ah, mas é do Pipo é masculino. Mas está inserida lá a ideia de a moda dele, não é isso? Então, a ideia está lá. Tudo bem? Esse aí é fácil porque esse aí vocês já decoraram. Não tem problema. Mas crase é a junção de dois As. Você vai atrás dos As. Achou dois As? Tem crase. Não precisa de regrinha, não precisa inventar coisas, não precisa de nada. Repara, como essa aula vai ficar gravada, né? Vai ficar gravada, para você assistir depois, não tem problema. Então repara, você que está assistindo agora, pode rever, printar e copiar. Para você que está assistindo já reprisado, né, vamos lá, daqui a pouco a pessoa está assistindo reprisado, aí não tem problema. Então vamos lá devagarzinho. Olha só que massa. Ainda falando de crase, só para a gente terminar do que eu estou falando. Você não precisa de macetezinho que não funciona 100% das vezes. Se você chegar e falar assim, olha, fomos... Vamos colocar assim, a Goiânia, que é de onde a gente está falando, obviamente, Goiânia. Aí eu vou colocar fomos, olha lá, a Bahia, olha que massa, Bahia de Todos os Santos, está ótimo. Vamos testar o a, quem vai, vai a, mais Goiânia.
admite artigo A, eu estou em Goiânia ou estou na Goiânia? Eu estou em Goiânia, não na Goiânia. Não tem A, não tem crase. Quem vai, vai A. E Bahia agora. Eu estou em Bahia ou na Bahia? Na Bahia. Tem dois, tem crase. Escuta, é só testar os As. Simples, direto, rasteiro. Ah, professor, me ensinaram uma regra, pode parar. Eu não gosto de regra, porque A mais A resolve tudo. Fomos à Goiânia dos meus negócios. O cara tem negócios em Goiânia e fala, fomos à Goiânia dos meus negócios. E aí, quem vai, vai A. E aí eu vou testar a Goiânia dos meus negócios, a frase inteira. Eu estive em Goiânia dos meus negócios ou na Goiânia dos meus negócios? Na Goiânia dos meus negócios. Agora tem A, agora tem dois. Tem crase, beleza? Olha lá que massa. É só testar os As. Tudo bem? Belezinha? Vamos à figura de linguagem para você não perder tempo. Eu sei que você tem um monte de matéria para revisar aí. Português é, com certeza, uma das mais importantes, mas você tem mais o que fazer. Vamos lá, figura de linguagem. O que eu vou fazer com figura de linguagem? Cara, eu vou te explicar a figura de linguagem, as que mais caem, tá bom? Porque figura de linguagem, a gente tem, cambadinha, a gente tem umas 173 figuras de linguagem. É muita figura de linguagem para você estudar, mas sempre tem aquelas 10, vamos botar 10, das que mais caem, vamos falar delas. Olha lá, figuras de linguagem, caramba, é agora, live zona bruta nessa hora da noite, figuras de linguagem, vai que eu sei que você aguenta. Figuras de linguagem é qualquer torção que você tenha na linguagem, qualquer coisa que você inverta coisas, que você, a maneira direta de falar, seja deixada de lado, para você falar de modo diferente. Então escuta, o primeiro conjunto que a gente vai ver é paradoxo e antítese. Epa, antítese. São coisas, ó, paradoxo e antítese. É um parzinho. Nós vamos ver umas 10, 12. Mas repara, o que é paradoxo? São ideias em sentido contrário. Ideias em sentido contrário que dão certo no final. Já a antítese são palavras em sentido contrário. Uma ideia, a outra palavra. São diferentes. Posso te dar os exemplos? Vou te dar um exemplo. O cara fala assim, presta atenção. O amor, vou botar isso aí, é fogo que arde sem se ver. Se o amor é o fogo que arde sem se ver, como é que alguma coisa está ardendo e você não está vendo? Isso aqui são ideias. Pode procurar aí que não há palavras contrárias. Mas se você disser assim, tu és, ó, tu és como Deus, princípio e fim. Olha só que bacana. Quando o cara fala, tu és como Deus, princípio e fim são palavras em sentido contrário. Claro que as ideias estão lá, mas por serem palavras, na de baixo eu tenho antítese e na de cima eu tenho paradoxo. Não confunda, se é só a ideia que está contrária, paradoxo. Se são as palavras que são dia, noite, baixo, alto, entrou, saiu, princípio e fim, gordo, magro, bonito, feio, são palavras contrárias, a gente tem então antítese. Bom, beleza. Primeiro par foi embora. Segundo parzinho que eu gosto de falar, hipérbole. E aí, já que o nome é parecido, vamos falar de hiperbatô. Hiperbole e hiperbatô. São coisas diferentes e muito fáceis de ver. A hipérbole é o exagero. Exagero. Está exagerando coisas. E o hipérbato é a inversão, presta atenção, inversão da ordem direta da frase. Como assim inversão da ordem direta da frase? Qual é a ordem direta da frase? É o famoso SVC, sujeito, verbo,
complemento. Tudo bem? Beleza? Então, hipérbole, exagero, e hiperbato, a inversão da ordem natural das frases. Olha lá que bacana. Inversão, né? Não é quebra de sentido, não. Inversão. Então, os exemplos que eu vou dar são os seguintes. Para exagero, estou, ó, lógico, vou colocar essa daqui, uma hora dessa, morto de fome. Tenho até dó do lugar onde eu parar ali agora. Estou morto de fome. Morto de fome é um exagero. Tudo bem? Qualquer palavra no superlativo também é uma hipérbole. Por exemplo, lindíssima. Lindíssima é um exagero. Ah, professor, mas ela pode ser linda demais? Pode, mas é um exagero. Tudo bem? Beleza? Hipérbole. Hiperbatou. Quando você pega lá o hino nacional, ele fala, ouviram do Ipiranga as margens plácidas? Ó, ouviram do Ipiranga as margens plácidas. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico, vamos botar tudo, de um, a gente tá fazendo nada mesmo, né, povo heróico, ó, heróico, perdeu o acento, o brado retumbante, o brado retumbante, pronto, beleza. Esse é o hino nacional. Quem é o sujeito de ouviram, que é o verbo? Então, as margens plácidas é o número 1, ouviram é o 2, então, as margens plácidas do Ipiranga, ainda tem do Ipiranga aqui ainda, ó, plácidas do Ipiranga, 2, ouviram 3, quem ouve, ouve algo. Ouviu o brado retumbante, 4, de um povo heróico, 5. Olha que sacanagem, olha a inversão, tá vendo? O correto seria 1, 2, 3, 4, 5. Então, as margens plácidas do Ipiranga ouviram o brado retumbante de um povo heróico. Tranquilão? Beleza? Isso é inversão da ordem direta. Próximo parzinho. O parzinho número 5 e 6 vai ficar por nome, o nome de metáfora. E metonímia. Tudo bem? Metáfora e metonímia. Para a gente ir lembrando dos parzinhos. Qual é a diferença entre metáfora e metonímia? Vamos lá. Metáfora é qualquer palavra ou expressão fora do sentido real. E a metonímia é a mesma coisa, só que são unidas pelo sentido. Então eu posso muito bem traduzir, opa, posso muito bem traduzir aqui, ó, ó, palavras, né? Vamos colocar palavras, sentido eu já coloquei lá. Eu vou colocar assim, palavras, olha lá, que a gente vai usar, usadas no lugar de outras, que é o que a gente vai entender como fora do sentido real, só que são unidas pelo sentido. Vamos aos exemplos desse boteco aí. Primeiro metáfora, você pisou na bola com ela. Quando eu falo você pisou na bola com ela, pisou na bola é metáfora. Porque pisar na bola não foi o que você fez. Você não pegou a bola e pisou nela. Tranquilão? Agora, e se for aqui metonímia? Vamos lá ver devagarzinho? Eu costumo usar essa de metonímia como exemplo, depois eu vou colocar outra, ó. É com o suor do meu rosto que levo o pão para casa. Caramba! Quando eu falo com o suor do meu rosto que eu levo o pão para casa, eu não chego na padaria e falo 10 pães e um leite, aí jogo lá na cara do cara que estava vendendo. Não faço isso. Por quê? Porque repara, suor aqui não é suor e pão não é pão. O suor está por trabalho. Tem alguma coisa a ver a palavra suor para trabalho? Tem. Tem alguma coisa a ver pão com sustento? Tem. Então, se tem a ver, nós chamamos de metonímia. Se tem a ver, metonímia. Pisou na bola com ela. Pisou na bola. O bola tem alguma coisa a ver com... Olha, você foi canalha. Bola, canalha, pisar na bola. Não tem nada a ver. Se pisar bola, canalha, não tem nada a ver... Escuta, ali o que eu tenho? Eu tenho ali metáfora, tudo bem?
beleza? A gente conhece um monte de metonímia. Li Machado de Assis, bebi uma lata de refrigerante. Você não leu Machado de Assis, você não bebe a lata de refrigerante. É ou não é verdade? Você lê o quê? Você lê a obra do Machado de Assis, o livro do Machado de Assis, o texto do Machado de Assis. Você bebe o refrigerante, não a lata. O conteúdo pelo continente, a obra pelo autor. Tudo bem? Beleza? Muito bem. Outro parzinho que a gente tem. 7 e 8. Figuras de linguagem. Vou trazer para a gente a sinestesia, né? Mistura de sentidos. E vou trazer uma aqui que é muito bacana, muito legal, que é a comparação, que eu poderia ter colocado junto ali de metáfora, mas eu vou trazer para cá justamente para diferenciar bem brutalmente metáfora, que não tem nada a ver com metáfora. Sinestesia significa a mescla de sentidos, misturar sentidos. Quais são os sentidos do corpo? Visão, olfato, paladar, não é verdade? Audição e tato. Beleza. E comparação? A comparação, ela precisa de um elemento, a palavra como, feito, igual, para ficar igual. Eu usei um exemplo aqui, ó, vou deixar aqui e vou trazer para cá. Tu és como Deus. Vai parecer uma metáfora, porque ela não é Deus. E ela também não disse isso, ela disse como Deus, igual a Deus, feito Deus. Se tiver um desses elementos, o que a gente tem é comparação. É uma figura de linguagem bem direta, bem light, essa tranquila. E a sinestesia, vou colocar uma da prova da Polícia Federal de 2012, que caiu falando assim, ó, sentia a luz por debaixo da porta. Quando eu falo sentia a luz, sentir é com um tato. A luz com a visão. Misturei os dois, misturei tato e visão. Então a gente tem sinestesia. Vamos fazer de novo? Se eu disser assim, que ela usa um perfume doce, que ela tem a voz aveludada. Como é que alguém tem uma voz aveludada? Voz, a gente ouve, audição. Veludo, tato, misturei. Perfume é o olfato. E o doce, o paladar, misturei de novo. Toda vez que houver uma mistura de sentidos, a gente tem o que nós chamamos, era uma figura de linguagem do simbolismo, chamada sinestesia. Beleza? Já foram 8, anota aí que nós estamos bala, bala! Escuta, vou apagar, hein? Dá print na tela depois, depois você volta, depois você assiste. Nós estamos aqui na louca. Vamos lá, devagarzinho. Então repara, presta atenção para depois não boiar. Eu tenho aqui assim, ó, 8ª, 9ª e 10ª. Olha, estamos chegando lá, já estamos galgando aí mais experiências. Vou falar de duas muito doidas, que são, né? Uma chama prosopopeia, que também é conhecida como personificação. O nome já diz quase tudo, personificação, tornar pessoa. E vou trazer uma que todo mundo tem dúvida aí, catacrese. Bem devagar para a gente não errar. O que é personificação? É dar características, ó, humanas a seres e objetos. É humanizar seres e objetos. E a catacrese nada mais é do que uma metáfora já, olha lá, arraigada, ela já consagrada, tão consagrada que nós não vamos saber nem o nome daquilo que a gente vai chamar de catacrese. Vamos aos exemplos. Personificação. Se eu disser assim, que a raposa, olha lá, lia um livro, ó, bem simples, do Machado de Assis, a raposa lê, é personificação, não tem como raposa ler. Mas a gente pode ir mais além. O Brasil, aqui tem duas ou três figuras, Brasil sentiu a força do embargo. Aqui tem duas figuras. Primeiro, eu estou personificando o Brasil. O Brasil sentiu, não dá.
Quando eu falo que o Brasil sentiu, o Brasil está aqui pelo povo, pelo governo, pela economia. Então aqui é, se o Brasil está pelo povo, governo e economia, a gente tem metonímia. Quando eu falo o Brasil sentiu, misturei esse, aí aqui eu tenho personificação. Existem possibilidades de você juntar duas ou três figuras de linguagem na mesma frase, né? Óbvio. Tudo bem? Tá lá. Eu tenho, se eu dissesse para você, vento que assovia no telhado, chamando o meu amor. O vento chama alguém? O vento não chama alguém. Eu estou personificando um ser, um objeto, uma coisa, dando qualidade humana àquela coisa. Não dá personificação o nome disso. Beleza? E catacrese? Vamos botar aqui embaixo? Catacrese nada mais é do que, por exemplo, o bico do bule. O bule, na verdade, não tem bico, mas você também não tem outro nome. O dente de alho. Dente de alho, por exemplo, não é dente. Então é uma metáfora, estou transformando aqui a palavra dente em outra, fora do sentido real. Mas não tem outro nome. O pé da mesa, por exemplo, o braço do sofá. A asa da xícara. Então não tem outro nome. Asa, pé, dente, tudo isso aí é o quê? São nomes que já estão consagrados, tudo bem? E por falar em nome consagrado, vamos aqui à nossa 11ª e 12ª figuras de linguagem. Nome consagrado, eu vou chamar aqui 11ª, 12ª figura, e vou chamar aqui, por exemplo, eufemismo, e vou chamar um negocinho chamado perífrase. Olha que bacana, hein? É a perífrase, para a gente poder encerrar esta live maravilhosa aqui pelo Instituto Rudolf Nureyev, ou Rudolf Souza em português, para quem não sabe russo. Então vamos lá devagarzinho, pelo Instituto. Repara, olha que massa. E antes de você ir embora, anota aí, manda para mim o seu nome no 61981477837, no 61, porque se você não colocar 61 achando que é 62 aqui de Goiânia, você pode mandar, eu sei que um monte de gente já vai falar isso aí, da véia, você pode falar que tem uma senhora aqui que tem o mesmo número que eu tenho, vai cair nela, ela fica indignada. Então põe 61 lá e manda o seu nome para mim, não precisa de mais nada, é só o seu nome, eu te ponho na lista de transmissão. Me siga aí nas redes sociais, Professor Diego, @ Professor Diego, no Instagram, e tem também Facebook, Professor Diego, tem um YouTube também, Professor Diego Amorim, que você pode assistir as aulas, outras aulas lá, vai ser show de bola. Então vem, eufemismo, what's por is eufemismo? Eufemismo significa dizer suavização de ideias. Olha só, você vai suavizar ideias. E a perífrase nada mais é do que um apelido consagrado de algo. Consagrado. Então vamos suavizar uma ideia. Suavizar a ideia. Você chama o gordo de... Como é que é? O gordo é fofo. Diego é fofo. Mentira! Eu sou é gordo. Fofo é um eufemismo. Se você disser, em vez de fulana morreu, fulana, olha lá, está melhor agora. Você está tentando suavizar a coisa, ó. Está melhor agora, está melhor, morreu? Suavizei a ideia. Quando você vai perguntar a idade dela, ó, fulana fez 61 primaveras. Olha que beleza. Estou dizendo que ela está velha? Não. Estou só suavizando a ideia, isso é eufemismo, beleza? Eufemismo. Perífrase, o que é perífrase? A gente chama de um apelido consagrado. Como assim apelido consagrado? Escuta, onde fica a cidade luz? Quem é o fenômeno no futebol? Quem é, por exemplo, o rei, né? Do futebol. Pronto. Beleza? Ou rei, quando a gente está falando de música. Olha só que massa. Isso são apelidos consagrados. Cidade Luz é Paris.
O fenômeno, fenômeno, aí, o fenômeno é o Ronaldinho, Ronaldinho. Então, é um apelido, o rei da música é o Roberto Carlos e o rei do futebol, o Pelé. Então, repara, toda vez que eu usar um apelido para alguém dessa forma, em que usando o apelido eu nem precise do nome, significa dizer que eu tenho uma perífrase. Lembrando aí que peri no grego é aquilo que vira em torno de, a frase que fica em torno do nome. Tudo bem? Beleza? Olha, eu queria dizer para vocês uma coisa muito massa. Se vocês tiverem mais figuras de linguagem aí, quiserem ir colocando nos comentários, claro que a gente colocou aqui as 12 mais conhecidas, mais cobradas, coloca nos comentários aí, daqui a pouquinho, quando eu sair daqui, eu sento ali e respondo. E aí eu queria dizer para você, excelente prova, cara, vai lá e arrebenta, saiba ler, vá com calma, seja inteligente na hora de fazer, beleza? Eu espero sinceramente que você consiga focar nos seus objetivos e conseguir aquilo que você tanto almeja, tantos sonhos, conte comigo, conte com o professor Rodolfo Souza, que ele sabe, você sabe, que a gente está sempre, sempre, sempre pensando no seu melhor. E aqui, ó, desisti jamais, preferi vir com essa camisa hoje para mostrar para você que não há como deter aquele cara que nunca desiste, beleza? Então seja você aquele cara que nunca desiste. Obrigado, valeu, até a próxima, nós estamos juntos e espero sinceramente que depois desse domingo você já comece treinando aí para você ser um policial militar em Minas Gerais. Vai dar certo, eu tenho certeza. Obrigado de coração. Um abraço.